na gobierno tem um rol top para hunga para sua maneira uma vez subsídio awardo cortar com 3.000 florins então uma do exemplo de Rietveld qual de minha opinião tem um exemplo válido para sobre Rietveld gobierno da subsidiar anualmente 6.000 florins para ano para 9 estudantes essa pontra é ministro constituído em parlamento durante o tratamento de pressuposto quando estudante está vai Academia de Rietveld e está um total de 9 estudantes se boac Universidade de Aruba que está oferecendo um candidato de opleinan de bachelor e de masters me ta quere rubiano yudan de tieres nan kuta biba ki nan kuta futuro di po país me ta quere gobierno me se cumpli con una obligación na primer lugar di duna mantene e subsidio na e mesmo nivel que ta ota a oki di caso ku boti un país kuta den problema financiero serio boti un país ku praticamente ta rant di bancarota e consecuencia a we nos turta sintiele pa sobra a we e subsidio aki no solamente skoa menos placa te voor subsidia, pero ook wat wat is de na universiteit van Aruba daarmee menos placa te voor subsidia, que me mete quiere na primer lugar gobierno tem su rol tem a situação aqui e cumpre debidamente com su subsidio para sobre estudiante nan a 13 de lante com una nota contra un aumento, pero anda contra si un aumento así na drástico de un día para otro. E ora aqui com interesse por baja. Me te queres de caso que maneira estudante na mês a 13 de lante se 84% bisabo não po pague que men interesse lopo bye bye consequentemente menos estudante lo bye Universidade de Aruba ante ora kiko bote base que estudante não passou bano só mesmo lubidar também que o governo acaba de aumentar a idade de pensão assim ele para 65 anos que men bote baiabo de um situação que estudante não da drop out passou para tem de não na maior não po cumpri com o pago de school health, o dropouts aqui também end up para buscar trabalho no setor privado, qual não tem trabalho para nós, porque atualmente tu rende tem que tratar com 65 anos. E agora o problema social na Aruba vai vir a roupa mais grande de qual não está acaba. Pensei, ah, é uma trezilante, mas é importante toch, para alertar o povo com grande é problema social da se botar aí um membro de Rode Cruz da Bissaba, ah, ué, bom, não está atender adicto não solamente de Bacaia, maneira está votada em passado, sino, ah, ué, é problema social da cena grande com um rene da Bissaba e não come, ah, ué, e não tem pão riba mesa, ah, ué, então, saque dessa situação que o nosso país está vivendo, ah, ué, adem, na ano 2005, de suas com o governo, a primeira de pueblo, que ele melhorar sua qualidade de vida, ele melhorar seu poder de compra, me te quere está na seu lugar para pontre pueblo se há o depois de 6 anos de governação de Mike Mann com sua situação financeira tá ela conhece um melhoração ou um deterioro.